O Brasil é um dos maiores produtores de alimentos do mundo, mas é também o campeão em uso de agrotóxicos. O modelo de desenvolvimento agrícola que nos coloca como líder nesses rankings internacionais é o agronegócio, um modelo que acontece em grande parte nos latifúndios, que praticam a monocultura com o uso de sementes híbridas e transgênicas, que exigem o uso de determinados agrotóxicos que são, em grande parte, fornecidos pelas mesmas transnacionais. Que produzem as sementes e que, em muitos casos, são as proprietárias dos latifúndios. Um círculo vicioso. Isso sem falar, por exemplo, na grande força política da chamada bancada ruralista e nas inúmeras denúncias de trabalho escravo nessas propriedades. Mas há outras formas de cultivo socialmente mais justas, ambientalmente corretas e economicamente viáveis que agora passam a receber estímulos públicos. A política nacional de agroecologia e agricultura orgânica é o tema do debate que começa agora no Melhor e Mais Justo. Melhor e mais justo, ao vivo pelo portal tvt.org.br, para debater as possibilidades de sustentabilidade na produção agrícola, tenho o prazer de convidar Romeu Matos Leite, presidente da Câmara Temática Federal de Agricultura Orgânica e membro da Comissão Nacional de Agroecologia e Produção Orgânica. Douglas Yoshimi Arada, engenheiro agrônomo da Secretaria de Agricultura Natural da Fundação Mokiti Okada, de São Paulo. E Mário Shei, engenheiro agrônomo, pesquisador em Agroecologia, Agricultura Familiar e Pesquisa Participativa da Embrapa Meio Ambiente. Bem-vindos. Obrigado. O Plano Nacional de Agroecologia e Produção Orgânica, Planapo, recém-anunciado pelo governo federal. É o principal instrumento de execução da política nacional desse setor. Esse plano contempla uma série de diretrizes em eixos estratégicos que pretende ampliar e efetivar ações para orientar o desenvolvimento rural sustentável. Como vocês avaliam o Planapo? Qual é a avaliação, qual é a leitura que vocês fazem em relação ao Plano Nacional e à Política Nacional de Agroecologia e Agricultura Orgânica? Vou começar aqui à minha esquerda. Douglas, bem-vindo. Obrigado. Como que você avalia, o que você que acha que significa a conquista dessa política eh, no Brasil atualmente? Bom, isso é um, eu acho que é um dos pontos importantes, né, principalmente para o sistema de produção agroecológica, né, porque como você mesmo na abertura disse, ah, o Brasil é o campeão de uso de insumos, eh, tanto adubação química como agrotóxicos também, que indiretamente acaba trazendo problemas na saúde das, dos consumidores. Né? Então isso faz com que é, encontre-se caminhos e alternativas para o produtor, né? mostrando para ele que existe uma viabilidade e tem uma forma de produção que também seja economicamente viável para ele. Então isso eu acho que vai incentivar bastante e além disso vai trazer um alimento muito mais seguro para os nossos consumidores. Né? Mário, Entrando na conversa, bem-vindo. Tua avaliação da política e do plano. Sim, perfeito. É, na, na realidade, na, no nosso entendimento, o Plano Nacional de Agroecologia né, e Postura Orgânica, ele materializa, de uma certa forma, um processo que já vem ocorrendo há alguns anos, a sociedade brasileira, dos agricultores e agricultoras, de movimentos sociais, de pesquisadores, professores, estudantes, enfim... É, que, que construíram esse processo. Ele materializa através de uma política, né? uhum. E que no nosso entendimento avança, tem avanços importantes, é, que pode é, fazer com que a produção sustentável, ela crie mecanismos mais mais efetivos, né? No Brasil nós temos alguns avanços no, nesses últimos anos, né? Mas ainda estamos a passos ainda a quem do necessário, como você mesmo disse, inclusive, o Brasil é um é o maior produtor, é o maior consumidor de agrotóxicos no Mundo. a nossa produção ela usa um número excessivo de, de, de fertilizantes e adubos químicos né? de uma maneira que chamados não é chamados defensivos chamados defensivos que na verdade são agrotóxicos são venenos né? uhum. é, e que é uma produção que não é não é interessante para nossa pra nossa sociedade para nosso país tanto do ponto de vista econômico ambiental so social etc então nós entendemos que essa esse plano e essa política dá um passo à frente foi uma construção né? foi uma conquista da sociedade através de vários setores que nós falamos né? e que agora o desafio nosso é como implementá-lo né tem alguns instrumentos do próprio plano né? mas é como, como é, viabilizar essa implementação na verdade toda a política e todo todo plano né? ela é importante mas não é suficiente por si só daí a, a ela ser executada tem uma distância demos né? os passos iniciais mas tem um trabalho Exatamente. pela frente grande o meu bem-vindo obrigado é, o a questão do, da soberania né, e da segurança alimentar está na pauta né, de, de todos os governos do mundo inteiro. Né? É, em 2011, a, a ONU, através da FAO, publicou um trabalho bastante extenso em que mostra que a única saída para a alimentação da, da, da sociedade humana é a agroecologia. Né? O modelo dominante atualmente, que é baseado no uso excessivo, né, como bem disse o Mário, o uso excessivo de agrotóxicos, na concentração de terras, né, no, no uso excessivo do, do, da mão de obra humana, né, trabalho escravo que a gente tem visto aí, esse é um modelo que não é sustentável e está ficando cada vez mais evidente isso, né. é, as empresas que dominam a semente são as mesmas que dominam os agrotóxicos e que são as mesmas também que produzem os remédios para curar os efeitos é, né, danosos que esses agrotóxicos às são as donas das terras, né? são como donas gente... da terra inclusive como eu falei na abertura ali, porque é curioso, né? Você tem um, elas dominam da, da produção do insumo, a propriedade da terra, a produção agrícola. Quer dizer, você cria uma e ainda faz o remédio para para curar né, a doença que é causada por esses próprios venenos. A cadeia venenos, inteira, né? Isso é uma inteira. espécie. Me, me permita, o remédio na realidade é uma droga, é uma uma droga, droga, um veneno. É né? outro veneno. Ah. Na verdade. Então, é, essa realidade, né, que, que inclusive tem aspectos sociais também muito danosos, né? a erosão cultural que isso causa, a erosão genética, né? Nós tínhamos é, num universo aí de 250 mil é, espécies produtivas, né? De superiores produtivas, hoje nós temos quatro espécies que, que é mais de 50%. 50% das calorias ingeridas na alimentação humana hoje que estão res restritas em quatro espécies. Milho, trigo, soja. batata e soja. soja. Né? Essas, é, essas espécies dominam mais de 50% da, das calorias humanas. Quando antigamente a gente tinha uma, uma diversidade muito grande né, de, de alimentos, uma riqueza muito grande de alimentos, Hoje é, a, a gente tem uma, um, um cenário bastante complicado, né? e isso vem causando não só problemas de saúde, mas problemas ambientais e problemas sociais também. Agora, vocês falam de uma coisa da, do ponto de vista econômico, todos vocês tocaram é, mais rápido, mais detidamente nesse ponto, que é de dizer: olha, o modelo que está aí tá, vai, vai se esgotando, o modelo monocultor, concentrador, é, Centrado em, em poucos grupos multinacionais, transnacionais, enfim. Mas, de todo modo, no Brasil, quer dizer, o agronegócio é responsável por um, uma parcela expressiva do nosso PIB. Né? E, por exemplo, no campo político, qualquer discussão que se faça em relação a mudar esse modelo, é, a, a grande defesa é diz assim bom, vocês querem jogar as nossas exportações, as nossas riquezas, aquilo que gera superávit na balança comercial brasileira, que são as commodities agrícolas, também as minerais, mas estamos falando hoje das agrícolas e tal, que isso seria, digamos um discurso de, dos ambientalistas é, é, dos ecochatos e que na verdade a questão econômica, é, os ambientalistas e os, agro, os agricultores ecológicos e tal não entenderiam nada que o brasil com, com um agronegócio ganha dinheiro e mudar esse modelo seria perder dinheiro jogar as nossas riquezas pela janela como é que a gente responde a isso Douglas. bom é que eu acho principalmente que hoje é, logicamente a, o agronegócio alavanca a economia mas também nós temos hoje sistemas de produção alternativos que é, todo mundo fala que a agroecologia é somente para pequenas propriedades ou pequenas produções, né? Eu acho que isso daí foge completamente não está de acordo com a realidade. Né? Isso é um mito, é uma falácia. Correto. É possível fazer agroecologia em escala, em grandes escalas também, né? Desde que busque, é, como pode dizer assim, observar bem a natureza, porque os sistemas hoje de produção hoje é, agrícolas é, a gente não leva a questão de solo, né? então cada vez mais o solo vai ficando, é, como dizer assim, mais desgastado e é. aí tem que ser utilizado. E o sistema entra num, numa cadeia, como se diz, é, num processo aliás, de que é, prejudica de um lado e depois tem que vir remediando também se a gente for observar o sistema da natureza sempre existe meios alternativos que ela mesma se corrige e consegue combater né? então por exemplo quando nós só temos solos totalmente é, como pode assim, desgastados há uma utilização de é, fertilizantes químicos que causa um desequilíbrio também e aí a planta acaba ficando mais fraca então tem que buscar outras meios para tentar corrigir, mas na realidade não corrige. Né? Então, é, tanto que é tá... que a tecnologia tem, mas só que em termos de produtividade, às vezes acaba não tendo. Quer dizer, no longo prazo, você está dizendo que a gente tem uma é, o modelo do agronegócio é muito predador, acaba dizimando aquilo mesmo que dá onde ele extrai riqueza, é por aí, Romero? Sem dúvida, sem dúvida. E, e uma questão também que, que é interessante refletir. É esse, essa supervalorização do PIB, né? esse endeusamento do PIB, os PIB a qualquer preço, o PIB acima de tudo. Né? Nós tivemos recentemente agora um caso em que, que é o ataque da, da Helicoverpa, né a lagarta na soja, e que a toque de caixa rapidamente se liberou o agrotóxico extremamente. É, Forte, né, que, que são inclusive pro, proibido em outros países, se liberou no Brasil para resolver o problema de uma lagarta, porque senão o nosso ah. PIB, né, a, a nossa balança comercial. Enquanto existem alternativas né, é, ecológicas, alternativas sustentáveis, que podem ser aplicadas e que ficam presos na burocracia da, da liberação né, da, do, dos órgãos governamentais, Enquanto que, para resolver o problema do PIB, se libera agrotóxicos proibidos né, em outros países. Na burocracia e no lobby e no das nacionais que vendem semente, tem é, a terra, é, produzem o remédio defensivo e assim por diante. Então, esse plano, ele vem né, de, um, de uma luta histórica da, da sociedade, do movimento agroecológico no Brasil. Quer dizer, é uma resposta que o governo dá é, a uma luta histórica, né, que uma reivindicação muito antiga e mu uma luta... Luta é, bastante forte né, dos, mo dos movimentos sociais. E esse plano, então, ele vem em resposta a isso. Né? Não é o plano que nós desejávamos, mas foi o plano possível no momento. É, acho que é o maior investimento feito nessa área até agora chega a ser 8, 8, ,8 bilhões e né, 800 até 2015 para empregar nessa bilhões. área. 8, 8 bilhões. É o maior investimento até hoje feito na área de, de agroecologia. E acreditamos que isso vai dar um, um grande impulso para que o, o, o Brasil de, inicie a mudar um pouco esse padrão de desenvolvimento econômico né, tão nocivo que vem causado, causando tantos problemas durante esses anos. Mário? Essa questão do agronegócio é uma discussão antiga né? e eu diria que até uma retórica. Porque o agronegócio, é, nesse cálculo, né, primeiro que, como falou o Romeu, o PIB é, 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 diz alguma coisa, mas não diz tudo. Né? Segundo lugar, que nesse cálculo do crescimento econômico e da riqueza que se diz que o agronegócio gera, não entra e não é computado os passivos né, sociais, né, a expulsão dos trabalhadores do campo, né? Para as cidades, para as periferias das cidades, em volta das, das cidades. Nós vemos favelas, né, grandes favelas em, em larga escala, que são pessoas que vieram, saíram, foram expulsas do campo. Né? Até porque o agronegócio, cada vez mais mecanizado, inclusive. Exatamente. Desemprega, desemprega, concentra né? a riqueza. Então esse é um passivo que não entra nessa conta. Né? Tem outro passivo muito importante, que é o passivo ambiental. Né? É, os problemas da, do solo, da contaminação das, da, dos mananciais, da água, do ar e etc. Né? E dos trabalhadores e das pessoas, da sociedade, os problemas da saúde, da saúde humana. Né? Quer dizer, nós comemos hoje alimentos contaminados, né? Ficamos doentes, ficamos com câncer e também essa conta não entra no cálculo da geração da riqueza. Então, se Tinha que se descontar, nós... né? Exatamente. Todos esses custos se nós da fizermos um de... balanço, né? No que é gerado em termos de riqueza e os passivos sociais, ambientais, etc., e tal, nós vamos uh, ter uma conclusão que é um saldo negativo a um déficit. Então, na verdade, é um discurso falacioso né, que se usa para defender as elites do campo, uh, para defender a consideração da riqueza, da terra. E eu queria colocar um elemento que é importante. Uh, o Brasil ainda não fez a reforma agrária necessária, né? nós temos claro assentamentos etc, mas não há na magnitude e na amplitude necessária. Na realidade, os dados do próprio IBGE demonstram que, apesar dos assentamentos rurais do Brasil, as terras se continuam concentradas, né? porque o latifúndio vende a terra para o próprio governo, que muitas vezes pagam um valor acima de mercado e que novamente esse, esse latifúndio compra novamente terras, às vezes, em maior uh, uh, dimensão. Né? E, e o modelo não, não é da verdade viável. Então, essa questão de que o agronegócio é, é, é maravilha né? do, do Brasil não é verdade e esse debate tem que ser aprofundado e eu acho que é um momento importante né? discutir uma outra lógica, uma outra matriz tecnológica de e produção a, e, e a sustentabilidade. Questão, né? E a questão da reforma agrária agrária está presente no Planapo e na Pinapo na política de algum modo. É, se coloca de alguma de alguma maneira, mas eu acho que é aquém quem do necessário, né? É uma opinião pessoal, não sei a opinião dos colegas, né? Mas o Brasil isso isso é fato, né? Ainda não fez a reforma agrária que fiz que fizeram os países desenvolvidos capitalistas, já viu? Ninguém está falando aqui em socialismo e comunismo, né? Para o desenvolvimento das forças produtivas no marco do capitalismo, né? A reforma agrária deveria ser realizada de uma outra maneira e ainda não foi há alguns alguns elementos tá, no, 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 no plano né mas eu acho muito ainda incipientes e esse processo é um desafio da sociedade brasileira é, sem dúvida né no, no eixo no, no, nas ações sociais contidas no plano tem alguma coisa de reforma agrária mas também está muito aquém na, da reivindicação da sociedade e é uma questão de conceito também é né? porque nós entendemos que não existe agroecologia sem reforma agrária Exatamente. quer dizer com, com concentração de terra com monocultura não não, não, não se fala em agroecologia nesse, nesses padrões né? então a, agro, a a reforma agrária é um fator muito. É uma condição essencial. de possibilidade para a mudança, mudança do modelo. Eu queria Exato. colocar eu queria mais um elemento rapidamente. Quando nós falamos do agronegócio, é, não podemos nos esquecer que o, o Ministério da Agricultura financia né, o agronegócio. Esse plano se eu não me engano, está em torno de 180 bilhões de reais. Enquanto nós temos aqui 8, 8 bilhões para a agroecologia, nós temos 180 bilhões para o agronegócio. Sem o qual, eles também não conseguem viabilizar o seu sistema. Então é importante destacar que a sociedade brasileira paga para o agronegócio produzir, concentrar riqueza e concentrar poder. Eu preciso fazer um rápido intervalo, mas a gente volta já já para esse ótimo debate.